tenta sair da equipe do Criciúma. Sport TV, somos todos campeões. Aí o Marlon, dá um chutão, bate pra frente, a bola chega no Léo Gamalho. Dá uma puxada e viu muito bem a movimentação lá pelo lado esquerdo. A bola foi forte demais. A visão do jogo, muito forte demais. Da saída do Luiz. Já tenta uma reposição, sempre buscando o Léo Gamalho, né? Que faz muito bem essa parede. Israel vai se movimentando lá pelo lado direito. Arlon firme na marcação. Já tenta a ligação, isolado ali o Léo Gamalho. Cabe em velocidade. Daniel Costa recebeu entre as linhas. Foi bem demais ali o Wellington Carvalho. Olha o Derlan, não dá espaço e a falta. Cobrou o CRB. Léo Ceará. A tabela foi curta. Léo Gamalho. Fado, compactado. O time do CRB. Mas essa bola chega no Léo Gamalho. Tá de costas. Tentou fazer a parede. Demorou a aproximação. Daniel Costa. O rebote ainda. Tem 5 jogos sem vitória. Wesley. Chega um pouco mais à frente, a marcação ali dobra em cima dele. Consegue o escanteio? Não. Teve um desvio no Wesley, segundo a arbitragem. Eduardo. Tenta recolocar na área. Bola muito forte ali pro Andrew. Consegue evitar a saída. Wellington Carvalho. Farias, pé direito, faz a cobrança, bola levantada. Tirou o Marlon no corte parcial. Pouquinho e acabou sofrendo a falta. Sport TV, somos. Olha o Vinícius. Forçou o passe pelo meio. Liel pega a sobra. Marlon. Vinícius. E o cartão amarelo pro Igor Carius. Caiu sozinho, perdeu o equilíbrio. Está aberta a defesa do CRB. Andrew dispara. E a falta por baixo, vai sair mais um. 14 finalizações do Criciúma, só 5 do CRB. Foi puxado o Léo Gamalho. A arbitragem entendeu que a prática dos 9 jogos restantes precisa vencer 5. Para garantir a permanência na Série B. Bola cruzada, Andrew arruma, quem aparece com Wesley. Pouquinho está pedindo.